Fala galera, tudo bem com vocês? Hoje vamos aqui ver o só nosso amigo aqui. Deixa eu olhar aqui o nome dele, rapaz. Até esqueci aqui. Ai meu Deus do céu, cadê o nome do homem, rapaz? Pera aí, passar essa vergonha sozinho não. Nosso amigo aí, Salomão de Belém do Pará, rapaz. É isso mesmo, ó. Salomão de Belém do Pará. Apresentando o som dele aqui, né? Obrigado, nosso amigo aí, Salomão. Salomão do Cabo da Bíblia, né? Ai, ai, vamos dar uma olhada aqui. Se você ainda não mandou seu vídeo, mande para a gente passar com o nosso amigo aqui. Mande seu vídeo, né? Olha como é que manda. É só você digitar no próprio YouTube como manda o vídeo para os seus inscritos. Aí tem um vídeo ensinando passo a passo. Manda para a gente. Se você não sabe mexer na internet, peça alguém, né? Peça seu filho, peça sua mulher, alguém que sabe mexer na internet para mandar o vídeo para a gente, pai. É tão bom mostrar o som da galera, viu? Manda para a gente, viu? E vamos lá. Deixa de enrolar. Ah, vamos lá. Tô doido para ver só nesse nosso amigo aqui, Salomão. Salve, Railan. Passando Bora. aqui no canal para mostrar o meu projeto. Estou utilizando um alto-falante de 12 polegadas, o TR-850, para o médio, o MH-380 de 8 polegadas, na caixa do Estranho. Dois P400 Lite do Estranho também. O Player 2 da AJK 2022. Eu uso esse aqui também, gente. Eu gostei muito dele, cara. E um voltímetro sequenciador da JK também. De Show. força, eu estou utilizando aqui uma banda Dynamic 2000.4, ela que já tem um processador interno, uma fonte O bom que é tudo embutido, ó, cara. Top demais. JFA de 70 amperes, modelo Storm, e a bateriazinha aqui de 100 amperes com conector de solda. Show, viu? Na parte de iluminação, estou usando aqui dois estrobos da AJK e uma fita de LED na caixa do médio e dentro do duto do grave. E dois olhos de águia. Uma É muita coisa, hein? informação da AJK, ela fala que não tem como configurar o botão do LED, que só funciona apertando no botão lá ou no controle original. Mas eu consegui configurar aqui no controle da Stetson o SX2 Aí, cara, fica a ideia aí, ó. para ligar o LED. Aí, cara. Tá funcionando perfeitamente. Consegui configurar no modo aprender. Caramba, aí, ó, fica a ideia aí, viu? E aqui em cima eu coloquei o interruptor para os olhos de águia. Show. No próximo vídeo eu tô mostrando ela aí tocando. Olha lá. Próximo vídeo aqui. E é porque esse grava aqui já é de 12 polegadas, né? Ele botou o médio mesmo assim, cara. Um som 3 vias. Oh, cara, ficou bom. Bateria tá em 3.6, 3.3 de vez em quando ali, ó. Pressão, esse modo aqui de 2000, né, cara? Pois som. Show, viu? Tem gente que bota essa. No meu som, eu botei essa lentezinha aqui do. Corra para dentro, né? Aqui da TI. Mas, meu amigo, dá um trabalho da bexiga. É muito melhor botar assim. Tô parando aqui, gente, que dá direitos autorais, né, na música. Aí tem que cortar o vídeo tudo. É por isso que eu fico parando, viu? Eu devo ficar parando o vídeo. Pressão, viu, papai? Gravam aqui TR-850, toca muito, viu? Uma caixinha lá na letragem certa, cara. Fica show demais. Bom que o som dele é todo divididozinho, né? Acho que nem liga no alternador, eu acho, né? Que ela fez comigo, Daniel.
Show, viu? São Francisco, Minas Gerais. Quem é que você achou desse som? Deixe seu comentário aí, papai. Não esqueça de deixar seu comentário. Chama na pressa. Tomara que entenda direito as autoras aqui na música, né? Ter dado. Show, show. Obrigado, nosso amigo aí, Salomão, que diretamente de Belém do Pará, viu? Toca que tem som, papai. Chama na pressão. E também você pode mandar seu vídeo, né? Mande pro vídeo aí do som dos inscritos, né? Que a gente posta aqui. Se for o um vídeo assim completo, né? A gente faz um vídeo só do seu som, viu? Toca que tem som. Obrigado aí, todos que assistiram até o final do vídeo, papai. Toca.